aconteceu na cidade de Acreúna, na região sudoeste de Goiás, e foi filmado pelos próprios agressores. Mas antes da tortura, foi realizado uma espécie de tribunal do crime. Você vai explicar por que você vai estar tomando esse salve, meu mano. Solta as ideias. Ao todo, quatro jovens participam do crime. No vídeo, o líder deles, que teve papel de juiz do caso, afirma que o adolescente será castigado porque ele estava ameaçando uma garota para que ela fizesse... Através das redes sociais, conseguimos localizar o endereço e no local conseguimos resgatar a vítima que estava sob cárcere privado, prender o autor das gravações e coautor do crime de tortura. Neste momento, Santiago Antônio Oliveira Couto, de 24 anos, Joabe Ferreira Vilé, atuado em flagrante. Outros três identificados na investigação estão foragidos. Qualquer informação que a população tiver, ela deve encaminhar tanto a Polícia Civil ou a Polícia Militar. Toda informação que for repassada, essa informação é anônima. A pessoa não será identificada e será de grande valia para as polícias localizarem esses indivíduos que se auto-intitulam membros de facção criminosa com atuação em todo o Brasil.